E aí, gente, beleza? Aqui é o Daniel Schermoncha, que é o curso de guitarra online. Conforme o prometido, né? Eu vou passar mais um acorde aqui do nosso dicionário de acorde. Mas se inscreve no canal e dá o curtir, porque esse conteúdo é legal, hein? Então pode curtir. E também conhece o curso de guitarra online, o link está na descrição. Então é o seguinte: o nosso acorde de hoje, do nosso dicionário de acorde, vai ser o seguinte. Opa, perdi o meu cabo aqui. Perdi o cabo. Olha só que legal. Então vamos lá. Nosso acorde de hoje, né, do nosso dicionário de acorde, vai ser esse aqui. Vai ser o Lá com nona e com sexta. Olha que legal. Bonito, né? Como é que tu pode fazer ele, né? Tu pode fazer uma pestana no lugar do Lá maior aqui. Faz uma pestana. A partir da quarta corda, né? Da quarta corda para baixo, faz uma pestana, tá legal? E aí tu vem com o teu quarto dedo na quarta casa da terceira corda. E fazendo a pestana, tu vais pegar aqui a segunda nota, né? Aqui na segunda casa da primeira corda, que vai ser exatamente a sexta nota, né? E aqui é a nona, né? Olha que bonito. Aqui, ó, o polegar na quinta corda, se tocar dedilhado, né? E pode dedilhar da quarta corda para baixo, né? Aí com a palheta também, mesma coisa, né? Beleza? Então, é mais um acorde aí para vocês colocarem no dicionário de acorde de vocês. E aguardo vocês no próximo vídeo. Não se esquece de se inscrever no canal, hein? Queremos chegar aos 100 mil inscritos logo, se der ainda esse ano. Olha que loucura. Eu sou louco mesmo, não tem problema. Então é isso aí, gente. Um abraço, se inscreve no canal e conheça o curso de guitarra online. O link está aqui na descrição. Tem suporte, tem o professor louco e tem guitarra, tem música, tem tudo. Beleza? Fui. Tchau.